Técnica, garra, disputa e muita animação. Primeiro Festival de Voleibol das Escolas Municipais movimentou a quadra da Escola Municipal Elisa Nunes, promovida pela Secretaria de Educação. Como uma das ações do projeto Jogada Nota 10, a competição reuniu mais de 500 alunos atletas de 18 unidades de ensino da rede municipal. Nosso secretário Zé Antônio nos determinou que criássemos esses festivais para fomentar o esporte escolar, para oportunizar nossas crianças a ter experiências saudáveis, né? E o esporte é uma ferramenta que educa, então a gente está casando o esporte com a educação. Então é importante para que nossas crianças vivenciem momentos que possam contribuir na sua formação quanto cidadão, né? O torneio consagrou 6 escolas campeãs nas categorias mirim, feminino e masculino. É muito importante essa integração dos esportes, além da educação, de uma ótima administração do nosso secretário de educação. E principalmente nessa integração de todos os alunos em algo tão importante que é o esporte na rede de ensino de Karatê. Com medalhas no peito, os estudantes alcançaram mais uma etapa de sucesso no desporto escolar. Estou muito grata de ganhar essa medalha hoje. Educação e esporte. A Prefeitura de Imperatriz faz muito mais.